Quantas pessoas vês nesta imagem? Vejo uma, duas, três, quatro, cinco, seis pessoas no quadro. Vou escolher a opção seis. Isto é giro. Vamos continuar. Quantas rodas vês nesta imagem? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Deixem-me puxar o ecrã para baixo para não me escaparem nenhumas. Nove. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 rodas. Há 16 rodas. Estes 4 carros têm 16 rodas. 16 rodas. Muito bem, vamos continuar. Quantas pessoas estão no barco? Vejo. Uma, duas, três. O homem que está a remar, a mãe e o bebê. Há três pessoas neste barco. Isto é mesmo divertido. Quantas caras vês? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez caras. Vamos continuar. Quantas garrafas vês? Uma, duas, três, quatro garrafas. E já está.